tudo bem? Aqui é o Everton Rosa, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu setup. Olha só, faz um tempo já que eu não faço, esse aqui é o oitavo vídeo que eu faço nesse teor e eu tô aqui para apresentar a vocês como que tá tudo aqui, quais equipamentos que eu uso, como que tá esse escritório todo. Eu vou revelar os segredos desse escritório. Se você assiste esses vídeos aqui e tem uma curiosidade, fala, nossa, a qualidade é boa, queria saber quais são esses equipamentos, o que que ele usa, qual que é a configuração do PC, etc. Todas as vezes que o meu setup muda consideravelmente, eu faço uma atualização desse vídeo, por isso ele é o oitavo já. Se você for ver lá desde o primeiro como as coisas foram se construindo para chegar no que tá hoje, a diferença é absurda. Hoje em dia eu tenho muito orgulho em chegar aqui e apresentar para vocês um conteúdo que eu realmente considere de uma qualidade muito alta, saca? Sempre tenho coisas para mudar, sempre tenho coisas para melhorar, mas eu acredito que no nível que a gente chegou aqui, putz, tá excelente. Assiste até o final esse vídeo se você se interessa por isso, porque eu tenho um recado importante sobre esses vídeos aqui, esse tipo de vídeo que eu faço pra vocês, tá? Então assiste até o final. Também quero dizer pra vocês que tudo que vocês verem aqui, todos os modelos, marcas e etc. dos itens que eu mostrar, principalmente dos equipamentos, vão estar listados. E afinal de contas, vocês têm o Google aí e sabem pesquisar. Eu vou pôr os modelos, vou dizer o que são as coisas. Vai tudo aparecer na tela também, caso você queira saber. Enfim, a intenção é que você saia daqui sem curiosidade nenhuma mais. Mas se ainda tiver alguma dúvida, ainda tiver alguma coisa que você queira perguntar, você pode me perguntar. Eu tenho o maior orgulho de poder ajudar, saca? Inclusive, faz parte de um sonho meu distante ter um dia um canal pra falar sobre isso, sobre equipamentos, sobre tutoriais de como melhorar as coisas aí, porque eu gosto muito de ajudar e um dia eu vou ter espaço pra fazer isso, tá ligado? Mas por enquanto, tô aqui pra mostrar pra vocês com o que eu trabalho, onde eu trabalho e como eu trabalho. Como eu trabalho não, isso daí talvez fosse outro vídeo, enfim. Quero aproveitar e pedir pra vocês, se vocês querem me ajudar, sigam o canal da D-Live, eu vou deixar link na descrição pra vocês seguirem. Todos os dias, segunda a sexta agora, tô fazendo live lá. É uma nova empreitada que entramos aí, eu preciso de vocês me ajudando pra que essa empreitada possa sequer começar a dar certo, tá ligado? Então eu conto com vocês lá, se você gosta das streams que eu faço, segue lá que toda tarde tá tendo umas streams a mais. Inclusive fiz duas lives de Nioh 2 essa semana aí, vocês têm me perguntado cadê o Nioh 2, tá lá na D-Live. Enfim, gente, um bom vídeo pra vocês. Sejam bem-vindos ao tour do meu quarto, gente. Eu vou mostrar pra vocês parte por parte aqui, tentar me enrolar o mínimo possível, porque eu sou muito prolixo quando eu vou explicar esse tipo de coisa. Faz muito tempo que eu não gravo com uma DSLR na mão, mas eu queria usar dessa câmera aqui. Em alguns momentos vocês vão ver essa imagem em 1080p, como eu tô fazendo agora. Em outros momentos, vocês vão ver em 4K, como eu fiz na introdução e como eu vou fazer algumas imagens aí. Mas o 4K, ele dá um zoom muito grande com essa câmera, então... E também perde muito o autofoco, então eu decidi fazer em 1080p pra ficar com uma qualidade melhor. Então vamos lá, começando por essa prateleira que eu tenho aqui atrás. Essa daqui é uma prateleira que eu mesmo fiz. Pra quem acompanha o canal já há um tempo, provavelmente já saiba do que eu tô falando. Essa prateleira era um guarda-roupa que tinha lá no meu quarto e ele era grande demais. Eu fui desmembrando ele, desmontando, e ele acabou virando um móvel que foi modificando com o tempo também. A curiosidade é que eu fiz esse móvel todo basicamente ao vivo, em live. Fiz o projeto todo, deixei tudo preparado, as madeiras a maior parte cortada, mas eu fiz tudo ao vivo, cara. Uma live, olha que live doideira é. Quem tava nessas lives aí, comenta aí embaixo que eu quero saber. Mas antes da gente entrar na prateleira, eu quero situar vocês de como as coisas são aqui. Aqui da porta, entrando, a primeira coisa que você vai ver é o PC aqui do lado. Nessa parede aqui tem os dois PCs, lá a minha mesa, o sofá lá do outro lado com aquela prateleira em cima, a parede e aqui o móvel com a televisão e tudo mais. Já aqui para a esquerda você vai ter o closet, que é uma outra parte desse quarto aqui, e é uma sala inteira, ó, tem minhas roupas tudo pendurado aqui, mas também é aqui que eu guardo as coisas como, ó, os tripé, com microfone, isso aqui, ó, eu já vou mostrar para vocês essa câmera, tem uma caixa aqui, ó, cheia de cabo, que é coisa que a gente sempre precisa uma hora ou outra, tá tudo aqui em fácil acesso. Meu chroma key tá aqui também, depois eu vou mostrar pra vocês. Tem um espelho ali, ó. Tudo bem, Everton, do espelho? E eu coloquei essas luzes aí pra dar uma enfeitadinha, né? Bem como vocês já sabem, eu tenho um monte de luz aqui no quarto, como por exemplo, deixa eu apagar essa aqui do teto, eu vou apagar essas aqui também. Esses LEDs aí que vocês já estão super conhecendo já, porque estão sempre aparecendo nos vídeos. A prateleira toda com LED também, bem como aquela luz que tem lá em cima, que eu esqueci de acender na introdução, mas
Prontinho, tá ligado? Essa luz serve pra colorir o quarto. Como vocês podem ver, tudo ficou mais colorido agora, né? Com essa luz. Esse controlezinho aqui é o que controla todos os LEDs da prateleira, os LEDs do outro móvel ali. Então, eu aperto aqui, ó, todos os LEDs mudam de cor. Estão vendo? Eu vou deixar eles aqui no verde, então fica um pouco mais o contraste, né? Então eu tenho os LEDs ali, tem LED na minha mesa aqui também, tem LED lá naquela parede também, dá a volta na porta e para ali. Esse LED da parede é o mais fraquinho de todos, ele tá com uma fonte muito fraca. E tem as luzes do PC também e tudo mais, né? Como vocês podem claramente ver pelo quarto inteiro, eu adoro esses LEDs coloridos. Aliás, a mesinha de centro do quarto também tem um LED. Eu coloquei um ponto de LED lá dentro dela e ela fica assim, ó. Brilhando. É, fica assim quando tá focado. Esse gatinho aqui que também faz parte do setup, com certeza. Não é, gatinho? Ah, agora vocês já estão situados, já viram cores bastante. Vamos acender as luzes porque aí o autofoco consegue me achar um pouco melhor. Não quando eu tô de costas aqui, mas enfim. Vou mostrar pra vocês essa prateleira agora. Então esse é o móvel que eu já fiz aqui faz um tempão. Como eu disse pra vocês, fui eu que construí isso daqui. Fiz o projetinho e peguei e fiz. Montei do jeito que dava. Do jeito mais amador possível. Se vocês olham assim, de longe, putz, é incrível. Mas se vocês olham de perto, vixe, tem vários problemas. Tipo, olha isso aqui. Que tipo de trabalho é esse, velho? As madeiras tudo zoada, cortada errada. Isso são móveis planejados de uma pessoa pobre. Nessa prateleira eu tenho vários detalhes aqui. Aqui nesse canto a gente tem jogos do PlayStation 4, tem jogos meus e do Renato aí também, vários jogos diferentes, um monte de tranqueira, ó, controles e etc, tudo jogado aí, coisas que, que vem na Nerd ao Cubo, é o que mais tem aqui, esse copo vem na Nerd ao Cubo, tem aqui meu steelbook do Sekiro, vem como o bonequinho do caçador do Bloodborne, né, esse que foi um presente do Lamartine durante a BGS 2018, tem esse caveira vermelha aqui, que veio na Nerd ao Cubo também, como vocês provavelmente viram no unboxing, essa espadinha aqui, essa Master Sword também, veio na Nerd ao Cubo e eu amei, simplesmente amei essa espadinha, e por aí vai, várias coisinhas aqui, bem como do outro lado aqui que tem umas garrafas de enfeite aqui. Isso aqui nem tem bebida mais, gente. É só a garrafa mesmo, tá ligado? Enfim, esse boneco aqui eu ganhei da minha mãe. Não é um boneco, né? É uma estátua. E tá todo quebrado, tadinho. Mas ele tá aqui ainda. Eu acho ele lindo demais. Isso aqui é uma espingarda de pressão, tá, gente? Tem gente que já veio me perguntar, porra, mas você tem uma arma em casa, Everton? Essa aquela arma lá. Espingarda de pressão. Vendo de perto fica bem óbvio. Aqui o PlayStation VR. Aqui do lado da televisão. Por quê? Porque aqui também é onde fica o meu PlayStation 4 Pro. Ele tá assim de lado aqui porque eu preciso ter acesso a esse cabo aqui, ó. Pois esse cabo aqui é o que leva a imagem dele pro PC. Quando eu quero que ele vá pra televisão, eu tiro esse cabo aqui e aí eu ligo esse outro que tá aqui logo do lado. Aí ele vai pra televisão e esse aqui vai pro PC. Esse fone aqui é do Renato, é um fone oficial do PlayStation e tal, sem fio. É muito bom esse fone aqui, mas já tá bem velho, como vocês podem ver. Tá zoadinho aqui, já foi remendado e tal. Esse aqui é o meu Samsung Level 1. História engraçada disso aqui, cara. Eu tinha uma câmera que estragou e eu tava tentando vender a câmera dela pra alguém que quisesse consertar e usar. Tava fazendo por R$600 aquela câmera, uma T4i. E aí apareceu uma menina oferecendo esse fone aqui em troca. O fone vale de R$600 a R$1.000, tá ligado? É um Bluetooth excelente, muito bom mesmo. E aí eu falei, cara, essa câmera ficou mais de um ano fazendo piso de papel na minha prateleira. Claro que eu quero trocar. E aí eu troquei e eu ia vender esse fone. Tentei vender, não consegui, então hoje em dia ele tá aqui e é o fone que eu uso quando eu saio de casa, quero ouvir música do celular e etc. Aqui embaixo tem dois PlayStation 2 ali, ó, mas não se enganem, eles nem funcionam. Foca lá, câmera. Aí, eles não funcionam. E esse negócio do Bazinga aí veio numa Nerd ao Cubo também. Aquele controle ali de PlayStation 4 também não funciona, que é o controle que veio no PlayStation 4 Pro. Foi esse aqui. Mas ele começou a falhar um monte de botão, infelizmente, né? Porque eu acho lindo esse controle preto assim também. Tem um controle de Xbox 360 lá, umas fitas de LED. Eu tenho dois controles de Xbox 360, mas um deles eu deixei com a Thaís pra ela jogar as paradas dela lá. E o outro ficou comigo. Ali embaixo o que eu tenho são um monte de caixas da Nerd ao Cubo pra enfeitar. E caixas de som com esse som. Fica ligado aqui. Essa parada aqui da tomada nem devia estar aqui. Ela devia estar assim, do ladinho do rádio. Então não atrapalha ninguém. Mas eu acabei fazendo umas mudanças aqui recentemente. Bagunçou tudo. Mas quando eu quero ouvir um som, eu ligo isso aqui na TV principalmente. Ou puxo o cabo lá pro PC e ouço que tem um som bom pra caralho. E também tem essa cataninha aí que veio no press kit do Sekiro. Cuja caixa tá
Lá em cima, aquela caixa de madeira ali, ó. Essa aqui, gente, é a Mortal Blade. Ela é de metal mesmo dentro, ó. Tá cheio de marca de dedo ali. Toda vez pega e, enfim, dá uma zoada nela, mas bonita demais. Junto com isso daqui veio o meu Steelbook, que tá aqui. E também veio esse pôster aqui do Sekiro, junto com uma camiseta também, e a mídia física do PlayStation 4. Esse pôster tem duas faces, essa aqui e a do outro lado, na horizontal, é aquela que ele tá pendurado na corda, saca? Ele tá pulando. E aí, cara, aqui do lado a gente tem essa parede cheia de coisa aí. Vou mostrar pra vocês. Começando aqui que a gente tem a cadeira, essa cadeira antiga aqui, que só tá aqui pra convidados, lives com a Thaís, etc. Que é uma K-Racing Nitro, eu acho. Essa guitarra que vocês estão vendo aqui é do Renato. A primeira guitarra que ele teve quando a gente teve banda junto muitos, muitos anos atrás. Tipo, quando eu digo muitos, é pelo menos uns 18 anos atrás, tá ligado? Você já virou um mini Everton também? Isso aqui foi presente de dois padrinhos do canal, Thaís e Rodrigo. Eles fazem essas paradas pra vender, me mandaram de presente. Olha que legal, cara. Tem até o piercing no nariz. E ele nem tem nariz. Aí atrás dessa cadeira a gente tem várias coisas aqui. A maioria veio na Nerd ao Cubo, ó. Tem esse quadrinho, tem aquele do Star Wars aqui que já tinha, esse era do peixe. Aquele outro do Star Wars ali que tá por algum motivo de ponta cabeça, não fui eu que deixei assim. Essa outra plaquinha, enfim, várias coisas aqui enfeitando. Tem essa bandeira do Black Flag aqui também que quase ninguém vê, mas ela tá aqui, foi presente também da Camila e do Daniel. Puta, presente que eu amei de ganhar, cara. E tá sempre pendurado aí. Tem o quadro do Guns N' Roses. Isso aqui, toda vez que faço um setup, eu acabo mostrando pra vocês. Esse quadro é muito antigo. E esse aqui, quando eu digo muito antigo também, é um quadro de quando eu tinha 18 anos, tá ligado? Então pensa o tempo que faz. Esse filtro dos sonhos aqui, do Assassin's Creed, foi a Thaís, minha namorada, que me deu. Ela pediu pra fazerem customizado, personalizado, com as cores e tal. Então, assim, uma peça única, né? Eu mostrei pra vocês do lado errado, né? O lado certo é esse que só tem o preto aí no cima. Mas eu acho lindo esse filtro aqui. Eu cuido o máximo dele pra não estragar. Sempre fica aí um lugar onde nada vai bater nele também. E aqui o meu violão, que eu adquiri semana passada aí. É um Giannini. Um Giannini Performance. Eu troquei o escudo dele, como vocês viram no caixa preta. Ele não é original. Coloquei esse que eu achei mais bonito aqui. Enfim, ele fica aí. É o meu, um dos meus novos xodozinhos. Mas aqui pro lado a gente tem, ó, um nicho, primeiro. Tem várias caixas empilhadas, meus bonés, tudo ali em cima. Caixa da Nerd ao Cubo, tem umas HQ, uns mangá, tudo que vem, tudo coisa que vem na Nerd ao Cubo e eu não sei onde colocar, tá ligado? Aqui nesse outro nicho também, ó, só livro, HQ, mangá e tudo que vem nessas paradas da Nerd ao Cubo. Tem uma parada do Sons of Anarchy ali que era do peixe, eu só deixei na parede mesmo. Eu não sei porque a câmera acha que minha mão, tá, tudo bem, eu entendo. Tem esse chifre aqui que é de fato pra beber nele, ele tem o suportezinho, dá pra prender no cinto e ser um viking. E aí esses quadros aí, esse do Artorias, ele sempre tá torto. Pode ver que tem até uma fita adesiva ali, ó, dupla face. Coloco pra ele ficar aqui retinho. Mas ele nunca tá reto, velho. Mas tem aí esses quadrinhos aqui no canto. Esse do Ragnar aí, cara, putz, eu acho muito bonito, cara. Veio na Nerd ao Cubo também, velho. Um pôster do Hellboy ali que eu nunca assisti, mas veio na Nerd ao Cubo e tá preenchendo espaço. Esse violão aqui é o violão do Renato, que fica aqui no sofá. Ele sempre deixa aí, porque ele volta e meia senta aqui, toca um pouquinho nos cadernos ali, que faz anotação e tudo mais, um powerbank, etc. Esse sofá aqui quebrou, então ele tem que ficar super encostado na parede aí, porque ele tá meio mole pra trás. Sacanagem, né, cara? Acho que os cupim pegaram o sofá e ferraram tudo. E aqui tem essa prateleira, que é a última coisa relacionado à decoração que eu vou mostrar pra vocês aqui. Essa prateleira foi o Renato que fez. Ele fez com as cavidades aqui pra poder pôr o LED aqui, por atrás e embaixo também. Ele fez a prateleira de uma maneira que não aparece nenhum apoio aqui embaixo, ó. É lisa. E aí aqui a gente colocou, ó, umas latinhas. Coloquei umas latinhas de Monster aqui, que a gente gosta bastante. Eu tenho bebido bastante Monster. Tem essa estatueta aqui do Connor, que eu amo também. Ela é super grande, super detalhada, saca? Foi o Otávio que me deu de presente essa estatueta aqui. Mas alguns bonequinhos que vieram na Nerd ao Cubo. Tem um Sub-Zero que eu não sei onde foi parar. E a minha katana, que é uma réplica da katana do Último Samurai. É um filme do Tom Cruise muito bom. Eu sempre sonhei em ter uma espada dessa, gente. Isso é uma curiosidade até sobre mim, que eu sempre sonhei em ter uma katana dessas. Eu acho muito foda. Eu não paguei caro nessa. Comprei uma bem acessível mesmo. Aproveitei a época da Mixer,
que era uma época que a gente tinha bastante folga financeira e gastei um pouco pra realizar um sonho, saca? E eu amo ela até hoje. Eu quero ainda ter várias outras espadas. Que me conhece sabe que eu sou fascinado por essas armas de jogo. Eu tenho um monte tatuada no braço aqui. Esse braço é só dedicado a armas de jogos que marcaram a minha vida. E poder comprar essa katana aqui foi uma realização do caralho pra mim. Aí tem mais umas coisinhas do Mario aqui. Um quadro da Assassin's Creed. E essas duas plaquetinhas aqui que estão meio tortas também. God of War e Assassin's Creed Odyssey que vieram na Nerd Alcool. E isso finaliza a parte onde eu apresento pra vocês a decoração, o quarto em si, né? A partir de agora a gente vai entrar na parte do PC, onde eu vou contar todos os equipamentos, a configuração dos PCs e tudo mais. Caso vocês queiram procurar alguma coisa que eu tenho aqui, e caso vocês queiram saber alguma coisa, comentem aí nos comentários, tá? Mas vamos lá, pra mesa do PC. Mas antes, eu acabei de me ligar que eu esqueci de falar sobre a televisão, cara. Então vamos lá. Essa aqui é uma TV Smart da Philco de 50 polegadas. Ela é 4K e ela também tem HDR de acordo com o PlayStation 4. Eu não sabia disso, mas o PlayStation 4 disse que ela tem suporte HDR quando eu ligo nela aqui e aí funciona. Enfim, isso daqui também era uma das coisas que foi uma realização na minha vida, saca? Porque eu cresci num universo onde a TV que eu podia ter em casa era uma TV de 14 polegadas, era minúscula. Ter uma TV de 50 polegadas, hoje em dia eu já acostumei com o tamanho dela, mas no início eu queria dormir abraçado na TV, velho. E eu paguei baratinho nela, eu comprei ela usada, paguei tipo R$1.000 uma TV com todas essas funções, tá ligado? Que se você for procurar, você encontra umas muito mais caras que isso, tá ligado? Não sei o modelo dela, mas se eu não me engano, esse modelo que tá na tela, eu vou pôr em texto aí pra vocês. Eu dei uma pesquisada, eu acho que é esse modelo aí, eu tô com preguiça de olhar lá atrás. Mas tá, agora vamos pra mesa mesmo, verdade, juro. Vamos aos PCs pra começar então. Aqui em cima eu tenho o meu PC de game, que é o principal. O que roda todos os jogos, o que eu uso pra editar vídeo, o que eu uso pras redes sociais, pra tudo, é esse PC aqui. Todas as configurações dele vão estar na descrição detalhadas, tá? Sempre estão em todos os vídeos, tá? Não vai ser nesse que vai ser diferente. Mas em resumo, ele é um Ryzen 1800X, uma RTX 2070, esse water cooler aí, que era o mais barato que eu consegui achar, e 24 GB de DDR4 aqui, sendo 16 desses 24 GB essas Corsair Vengeance Pro aqui, e mais 8, que é aquela HyperX pretinha, saca? Tá ali do lado. Esse gabinete aqui, gente, é um gabinete que eu acho bonito, mas eu precisava trocar, porque eu acho que esse painel aqui de cima dele aqui, ele dá uns piripaque aí, que pode estar causando umas estranhezas no comportamento do PC, sabe? Mas enfim, isso aqui é assunto pra outro setup, né? Até porque esse PC aqui eu acho que já até apresentei pra vocês, só tinha menos memória. Por quê? A memória de 8 GB estava nesse PC aqui, que é o PC de streaming. É o PC responsável por fazer a transmissão dos dados para vocês. Então, ele que tem a placa de captura da Avermedia, que é uma GC570. Ele tem uma 1060 de 6 GB, processador 2700 da Ryzen 7 também. E nada demais. É isso. 8 GB de RAM só. E como funciona esses PCs que estão aqui? Como que é a ligação deles, os cabos? Vocês podem ver, ó. No meu setup você não vê tanto cabo, a não ser por uma fresta como aquela ali, ó. Ou uma fresta como aquela ali. Tirando isso, você basicamente não vê cabo jogado de um lado pro outro. Tirando essa bagunça aqui, que é cabo que eu comprei ontem. Mas como que é feito? Nenhum segredo. Toda a instalação tá aqui atrás. Toda a troca de cabo acontece aqui. E é levada para trás da mesa lá. Por trás da mesa ele passa. E aqui atrás que tem a bagunça. A bagunça e a sujeira. Tenho esse filtro de linha aqui ao meu alcance, caso eu precise ligar e desligar alguma coisa. Por ali é lixo mesmo. Eles não tendo comprado uma lixeira recentemente, eu acabo jogando as coisas tudo aqui. Esse filtro é ligado aqui, mas o resto todo tá ligado na tomada atrás da mesa. Então aqui a gente vai para os monitores. O que, que eu tenho de monitor aqui? São três. Esse daqui, da esquerda, que atualmente está mostrando as imagens do PC de streaming. Esse é um AOC de 24 polegadas e 144 Hz. Sim, é uma taxa de atualização bem alta. Massa para jogar uns jogos aí, mas eu não uso ele para jogar. Porque ele é menor do que o que eu uso. E porque, cara, eu não preciso de 144 FPS. Nem todo jogo eu consigo rodar perto disso sequer, saca? Então eu deixo esse daqui só como secundário.
Eu uso ele para monitorar o OBS e tudo mais. Esse monitor aqui é responsável pelo PC de streaming e pela tela da esquerda do meu PC principal, quando eu estou usando ele em três telas, né? Quando eu estou editando vídeo, eu preciso dele em três telas. Aí, mais pro meio aqui, a gente tem esse aqui, que é um Acer 27 polegadas. Era o monitor mais custo-benefício que eu tinha encontrado no Mercado Livre na época, porque eu queria três iguais esses aqui. Mas aí o dinheiro, os Sparks acabaram na Mixer, o dinheiro sumiu e eu decidi parar. Não vou fazer. Vamos dar um tempo aí, fica do jeito que tá. E acabei ficando desse jeito mesmo. Ele é um 75 Hz da Acer, com tempo de resposta de 1 milissegundo, que ajuda bastante em certos jogos. E aqui, mais pra direita, o velho guerreiro, que é o 23 polegadas da LG. Esse monitor aqui eu já tenho há pelo menos uns 4 ou 5 anos, saca? E nunca teve nenhum tipo de problema, nenhum, mas nenhum mesmo, zero. Junto com todos esses aqui, eu também tenho atualmente a televisão transmitindo a imagem do PC, como vocês podem ver ali. E por que que eu tô fazendo isso e como eu tô fazendo isso? Por quê? Porque eu quero. Se eu quero assistir alguma coisa em 4K direto do PC, eu assisto lá. E também porque, por algum motivo, a minha placa de captura da Avermedia funciona o áudio via HDMI quando esse monitor tá ligado na TV aqui, ó. Quando eu desligo daqui, para de funcionar lá. Então, eu sei lá. E isso é ligado por um cabo aqui, ó. Eu tenho dois cabos passando. Esse azul aqui, que é o do PS4, e aquele preto ali, que é o da televisão. Esses cabos aqui atrás dos PCs, eles são trocados de acordo com a minha necessidade, saca? É só, como tá fácil de acessar aqui, eu só tiro, coloco o outro. Tiro, coloco o que eu preciso, entendeu? Então é tranquilo. Aí tem essa cadeira que eu tô sentado aqui também, que eu não falei nada sobre ela, né? Acho que essa aqui nem tava no outro setup, não sei. Essa é uma Pichau Bukhara, que é o modelo que a Pichau tinha, pelo menos na época, que era o mais top, né, o mais caro. É, e eu paguei até um pouco mais caro, porque eu queria a cadeira branca. Eu achei ela linda branca e eu preferia assim. E não me arrependo nem um pouco, gente. A galera fala, não, mas o branco é complicado porque suja demais. E, gente, olha só, eu não tô vendo sujeiras, não. E olha que eu não sou de cuidar muito, não, cara. Eu limpei essa cadeira uma vez na vida, desde que eu comprei, já faz mais ou menos um ano que eu comprei ela, tá ligado? Perfeito. Tem um descascado, talvez só uns dobradinhos assim, mas, porra, sério. Mesmo que eu tenha passado alguns problemas com a Pichau com essa cadeira, porque eles mentiram pra mim que tinham enviado, não enviaram nada. Aí mandaram faltando uma peça, mandaram a peça depois, mas aí a cadeira já tava montada. É lá no pistão dela, como que eu vou desmontar tudo de volta pra mim? Enfim, aí ficou por isso mesmo, tá ligado? A peça tá aí, mas tá jogada em algum canto, não tá na cadeira. Mas a cadeira em si é muito boa. Se você tá procurando uma cadeira custo-benefício dessas assim, eu até recomendo mesmo, porque ela é barata comparado com as outras, principalmente, e é muito bom. E aí a gente vai partir para minha mesa em si, que é essa aqui, a mesma do último setup. Ela tem essas gavetas aqui na parte de baixo dela, os dois lados. Também tem essa prancha que vem para fora aqui, que eu posso pôr meu copo, posso pôr garrafa de cerveja que eu tava tomando, a minha água, sem perigo de eu virar em cima das minhas coisas lá em cima, né? E aqui é onde eu tenho todas as minhas coisas aí disponíveis ao meu alcance, né? Tudo que eu preciso tá aqui em cima. Então vamos começar por aqui nos periféricos mais básicos, que são teclado e mouse. Esse teclado aqui foi o primeiro teclado mecânico que eu tive. Ele tem esses switches blue, tá vendo? O switch azulzinho. Esse é aquele que faz o barulhinho quando você tecla. Quem acompanha o canal aí sabe que esse cara aqui é velho de guerra, mano. Ele já tomou até banho. Moto Speed CK104. É bom, cara. Teclado mecânico mais barato que eu tinha achado na época. Como mouse no PC de streaming, eu tenho o Razer Naga Trinity. Aí você pensa, caraca, Everton, puta mouse foda, caro pra caralho, você tem no PC de streaming? Pois é, ele começou a falhar pra caralho. Clique duplo, você clica e arrasta e isso falha. Então eu meio que aposentei ele, deixei ele no PC que não usa muito, saca? E ele ficou no PC secundário. Caraca, que sujeira é essa aqui, velho? Sai daí, sujeira. Acho que saiu. E no PC principal é esse aqui, Corsair Full. Esse aqui é um K68, que é um teclado mecânico da Corsair. Esse aqui tem os switches vermelhos, ou seja, esse não tem aquele estralo. Ele ainda tem um barulho bem gostosinho, mas não é aquele o clique, tá ligado? Como mouse, eu tenho um Corsair também, que é um M65 Pro RGB. RGB dele é só isso aí, ó. Coisa mais besta do mundo, esse RGB desse mouse. Esse aqui é um do que eu não queria ter pego branco, mas foi o que apareceu com um preço acessível pra mim. Mas o mouse em si, cara, ele é muito bom. Eu provavelmente, o dia que eu precisar trocar, se esse aqui estragar, eu vou comprar um igual. Esse botão aqui do lado é o botão
chamado botão do Sniper. Você apertando aqui do lado e segurando, a sensibilidade do mouse cai, tá ligado? Então você consegue mirar com muito mais precisão. Embaixo ele tem esses pesos aí também, que ajudam bastante. Você pode tirar, colocar os pesos como quiser. E o software da Corsair, velho, a integração com a iluminação e tal, as funcionalidades, vou te falar que é o melhor que eu vi nessa questão de periféricos assim. Eu não vou entrar nesses detalhes, mas na minha opinião é o melhor. Aqui eu tenho também, ó, os controles. O controle do Xbox One, tá? Que eu comprei aqui. Lembra que eu tinha um branco? O branco tá aqui na gaveta. Deixa ele guardado aqui, porque ele começou a dar umas falhadas estranhas aí nos botões, principalmente nas direcional aqui. Aí eu fui lá e comprei outro controle pra eu não tacar esse aqui na parede. Mas ele ainda funciona, em geral dá pra jogar de boa com ele. Olha como é bonito, né, cara? E o controle do PlayStation 4, que é o que eu uso. O primeiro controle do PlayStation 4 que eu comprei, quando o meu de 360 estragou, eu tive que comprar um, comprei esse aqui. Ele é o guerreiro até hoje, funcionando perfeitamente. De headset eu uso esse HyperX Cloud Pro branco. As espumas dele estragaram recentemente, começaram a soltar sozinhas, então eu troquei para essa aqui, que esquenta bastante a orelha, mas pelo menos tá inteira, tá bem confortável, tá renovada. E também tem esse aqui, que é o Logitech G230, eu acho. Ele quebrou aqui do lado, o Renato deu uma remendada aí, e a gente usa quando tem algum convidado, quando tem mais alguém fazendo comigo aí as coisas, é quando esse headset é utilizado. Eu tenho também, que provavelmente vocês já tinham visto antes, esse smartphone aqui, tá tudo sujo, marca de dedo, mas é pra isso que serve, né? Esse aqui é o Motorola que o Otávio me deu há um tempão atrás. Ele já veio com um problema de não ler o chip e tal, o cartão, depois ele parou de vibrar, aí começou a dar umas bugadas. Na época da Mixer eu comprei o meu celular mesmo, que é Samsung S9 Plus, que eu tô mostrando porque ele também faz parte do setup, é ele que grava todos os caixa pretas, é esse celular aqui. Mas esse aqui, ele é responsável pra pôr uns memes na live, saca? Quando tem uma live, alguém fala alguma coisa, eu coloco o som do Jailson. Ah, que delícia. É tudo nesse celular aqui. Vou mostrar pra vocês. Se ele tiver bateria, claro. Acho que tem. Então, aqui no PC de stream eu tenho esse programa chamado Deckboard, onde eu configuro as coisas. E eu tenho ele aqui no smartphone também. Coloco um scan aqui. Ele vai ter um coisa aí no QR Code. Escanei o QR Code e pronto. Tá sincronizado. Eu deixo isso aqui, e aí quando eu quero mandar um meme, é só clicar no meme, tá ligado? E ele já reproduz lá no PC. Sucesso. E por último tem aqui o tecladinho numérico, né, que é o que controla o meu OBS, tá ligado? Por esse tecladinho aqui eu clipo, eu troco de cena, eu faço tudo sem precisar ficar pegando no mouse do PC de stream, o que ajuda bastante na fluidez da live, tá ligado? Mas eu provavelmente uma hora vou trocar, porque eu não gosto do fato dele ser sem fio. Parece uma vantagem, mas na verdade pra mim é só uma coisa que faz eu ter que ficar trocando de pilha o tempo todo. Toda vez que eu troco de pilha eu tenho que reconfigurar o software e isso é um saco. Agora falando da captura de vídeo, tá? Vamos mostrar pra vocês como eu capturo toda a imagem que aparece no canal e tudo mais, tá? Vamos começar falando da minha webcam, que também é velha de guerra, já tenho ela há muitos anos, que é essa Logitech C920. Vocês devem conhecer a webcam mais popular que tem por aí. Quase todo youtuber já teve ou tem uma dessas aqui, tá ligado? E não tenho o que dizer, cara. É a melhor webcam que tem, porque ela é muito custo-benefício e nenhuma outra webcam vai muito mais longe em qualidade do que essa. E aí tem essa câmera aqui, que eu falei que ia mostrar pra vocês depois. Essa aqui é uma câmera que parece, porra, câmera mais pica do Brasil, né? E ela é bonita demais, cara. Ela tem muita função. Nota a capa aqui da lente que tá aberta, no fim das contas. Essa câmera aqui é do meu pai, na verdade. Eu tô com ela aqui porque ele pediu para eu vender para ele, mas enquanto ninguém se interessa no assunto, no anúncio, a gente está usando nos podcasts. É a câmera que faz a imagem da cara do Renato nos podcasts, tá ligado? É essa câmera aqui. E a terceira e última câmera que a gente tem aqui é essa que tá gravando esse vídeo agora, que é uma Canon SL3, EOS SL3 na verdade, né? Essa câmera eu comprei essa semana passada agora, eu tô muito orgulhoso dessa compra porque a qualidade de imagem do canal cresceu muito com essa aquisição, tá ligado? Junto com ela eu uso uma lente muito foda que eu comprei na época da Mixer, que é uma Sigma 1835 f1.8. Então ela tem uma abertura muito boa, que faz esse fundo desfocado, o que faz com que eu não precise de tanta luz para ter uma imagem boa. Enfim, a lente é incrível. E essa câmera aqui, quando eu tô gravando os vídeos, quando eu tô fazendo live, ela é conectada num Elgato CamLink, que nada mais é do que esse carinha aqui, ó. Parece um pendrivezinho só. É só isso aqui, ó.
O resto é o cabo HDMI entrando e um extensor USB. Mas isso aqui é uma placa de captura feita para webcam. Na verdade, ela é feita para capturar imagem de câmeras com saídas HDMI, como essa minha aqui. E aí, lá no sistema, todo o software reconhece como se fosse uma webcam, o que gera uma compatibilidade muito boa e porque aquele negócio também suporta fazer 4K, que é o que eu uso nessa câmera aqui nas minhas lives e vídeos agora. Lembrando que essa imagem que vocês estão vendo agora já está bonita, mas essa aqui é o 1080p. Não é o 4K. Esse aqui sim é o 4K e vocês provavelmente vão notar que o foco se perde muito fácil quando a gente está usando o 4K, porque ele não tem a tecnologia de dual pixel dessa câmera para focar quando está no 4K. Então tem que ficar o máximo parado possível, porque se eu me mexer, se eu sair um pouco aqui da frente da câmera, ela já perde e muitas vezes ela demora um tanto para voltar. Então é um pouco mais complicado e dá um zoom gigante, né? Eu tô com o braço esticado aqui, tá ligado? Então ele não era tão viável para usar nesse vídeo aqui. Como iluminação, eu uso esses dois plafons, que são luzes daquelas de pôr no teto de gesso, saca? Vou aumentar aqui, ou escurecer a parada. É isso aqui, são os painéis de luz. Esses painéis aqui estão presos em suportes de partitura, tá ligado? Quem assiste o Caixa Preta viu eu fazendo isso aqui. E aí ficam de pé na mesa, iluminando aquelas três placas de isopor. Deixa eu escurecer de novo. Três placas de isopor que eu colei na parede lá, que fazem toda a iluminação dos meus vídeos refletindo a luz uniformemente na minha cara. Ali é o tripézinho onde a câmera fica sempre. Das live streams que usam chroma key, que eu tenho feito recentemente no Final Fantasy VII, por exemplo, eu uso esse chroma key aqui, que eu fiz uma estrutura de PVC aqui, ó, em forma de C, né? Eu tenho os pezinhos, o pano fica preso nela, eu movo pra lá e pra cá a hora que eu quiser. Esse tecido tá todo sujo, como vocês podem ver aí, eu tenho alguns cantos que, nossa, tá uma tristeza. E isso influencia na imagem sim, tá? Eu preciso muito limpar essa parada aqui, velho. Esse final de semana ele não me escapa. Ah, galera, eu esqueci de falar pra vocês do gimbal, que é o que eu uso pra gravar com o celular, o Caixa Preta, pra não ficar tremendo a imagem. Enfim, vou colocar o modelo dele aí para vocês poderem conferir caso se interessem também. E essa é a parte da minha captura de vídeo, né? Eu vou explicar para vocês a captura de áudio, como que é feita aqui. Isso aqui é uma das coisas que mais tem equipamento aqui na real, se você for ver. Vamos começar falando dos microfones que eu uso para captura do áudio. Eu uso três tipos de microfones. Eu tenho esse aqui, que é um BM800, microfone condensador, e esse aqui é o menos usado ultimamente. Por incrível que pareça, bonito, né? Mas não é o mais usado. Aí aqui eu tenho esses dois microfones aqui, que são microfones dinâmicos, que são os que a gente usa pro podcast. Esse aqui é do Fred, ele deixou aqui pra gente fazer os podcasts, mas como ele não tá vindo, tá encostado aqui. Não tá vindo por causa da quarentena. Caso você esteja vendo isso lá na frente, no futuro, a gente tá na época da quarentena, então ele não tá vindo pra gravar. Esse aqui é um que eu tinha em casa aqui, que é o que o Renato usa pra voz dele. Microfones, eles são ligados numa mesa de som, que no caso é essa mesa de som aqui. Uma Behringer Zenix 1202. Ela tem uma quantidade um pouco maior de canais, e por isso a gente teve que comprar ela para ligar os microfones deles aqui. Tipo, o Fred, o Renato, de algum convidado. O violão é esse cabo que tá ligado aqui, ó. E aí eu tenho o controle individual dessa mesa. O áudio sai dessa mesa aqui, passa lá por trás o cabinho e liga aqui nessa interface de áudio, que é uma Euphoria 202, UMC 202 HD da Behringer também. Aqui tem a mesa de som do microfone deles e o meu microfone entrando direto aqui. Meu microfone é esse, que é um Shure SM7B, uma das maiores aquisições que eu já tive na minha vida, o microfone mais profissional que eu consigo pensar em comprar, tá ligado? Eu acho ele lindo, e se você for ver esse microfone aqui, ele é utilizado por tanta gente, cara, mas tanta gente, que você fica perdido. Quando você mal percebe, você tá vendo num filme, no clipe de alguém, esse microfone aí. E aí, como ele é bom o suficiente, também é dinâmico, ele é ligado direto na interface de áudio, que sai via USB aqui atrás para o PC aqui. Eu ia falar o de streaming, mas é nesse aqui que ele tá. E o áudio dos PCs, eu jogo ele para cá, ó, bem como o retorno de ambos os microfones. Esse cabo aqui tá vindo para cá também, nessa mesa de som, que também é uma Behringer Zenix 802. Essa aqui tem menos canais, eu nem uso todos, eu uso esse aqui e esse aqui,
só. O resto tá sem utilidade nenhuma. Mentira, eu posso usar esse aqui também, mas eu não tô usando. Então aqui eu tenho o controle do volume do microfone no meu ouvido e também o controle do volume do PC também no retorno do meu ouvido. E você acha que acabou? Acabou nada, rapaz. Daqui o áudio sai e vem para esse outro dispositivo aqui, que é um splitter de headset. Aqui o áudio chega por aqui e sai em até 4 fones diferentes. Aqui, ó, pode ver que eu tenho o Logitech aqui e tenho o meu HyperX ligado aqui com o meu volume, o volume que o Renato usa nos podcasts, que até esqueci de abaixar ontem. Essa parte do áudio é talvez a parte mais complicada desse setup todo, principalmente porque não é só a parte do hardware, tem muita coisa em software que eu uso também e acaba interagindo entre os dois PCs, quer ver? Se você procurar Voice Miller Banana, você encontra esse software aqui, ó, que é basicamente uma mesa de som digital. Aqui você define as entradas e saídas do áudio, o que que sai aonde, quando, como e por quê. Mas isso aqui tinha pouca faixa perto do que eu precisava, então eu comprei a licença do Voice Miller e peguei o Voice Miller Poteiro. Olha o tamanho desse negócio aqui comparado com o outro, né? Então tem bastante coisa aqui acontecendo. E esses dois aqui, no PC de gaming e no PC de stream, eles interagem via rede. Eu mando o IP de um pro outro aqui e eles mandam o áudio um pro outro sem precisar de cabo. Que não é como se tivesse pouco cabo aqui, tá ligado? Tem cabo já demais nessa porra. Então tem tudo isso pra fazer o áudio funcionar do jeito que ele funciona. E aí vocês entendem um pouco melhor quando alguma coisa para de funcionar, porque é tão difícil diagnosticar o que que aconteceu, porque o áudio vai e volta de vários lugares, tá ligado? Tirando isso daqui, eu acho que a única coisa que eu podia fazer para ser o mais ideal do que isso era gastar 4 mil reais numa mesa de som que ia fazer basicamente tudo isso dentro dela. É muita grana numa mesa de som, velho. E por último aqui, na real, eu só tenho os softwares que eu uso, que eu quero já deixar dito para vocês, e para captura de imagens, de gameplay, de câmera, tudo que eu vou gravar, eu gravo no OBS. A não ser quando é um vídeo só narrado, tipo uma lista, uma dica, alguma coisa assim que eu faça só a voz. Aí eu uso ou Audacity, que é um programa gratuito, ou eu uso o Adobe Audition. Por exemplo, quando eu vou gravar as minhas músicas, meus covers, caso você não saiba, eu tenho um canal só de cover aí no YouTube, e volta e meia pro Caixa Preta eu tô gravando alguma coisa também. Quando eu vou gravar esses covers, eu geralmente uso o Audition para gravar e depois tratar o áudio todo. Para editar esse conteúdo gravado, eu uso o Adobe Premiere, só ele. Quando eu preciso compor alguma coisa, uma coisa mais complexa, tem que ser no After Effects. E todas as imagens que eu faço, inclusive todas as thumbnails do canal, são feitas no Photoshop, obviamente. Eu acho que raramente alguém vai usar outro programa. E bom, acredito que seja isso. E foi isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa imagem que vocês estão vendo agora está sendo filmada em 4K pela SL3. Essa câmera está me deixando muito feliz com a qualidade de imagem dela, as funções dela e etc. E é isso. O recado que eu disse que eu queria dar para vocês é que quando alguém posta esse vídeo, como eu, por exemplo, eu posto um vídeo desses mostrando equipamento e etc, esse tipo de coisa acaba gerando muito pré-julgamento em cima da pessoa que tá fazendo isso. Parece que eu sou um funkeiro ostentando a Lamborghini de ouro dele, tá ligado? Mas não é isso. O meu intuito em fazer um vídeo desses aqui, na verdade, são alguns intuitos. O primeiro, e é o mais raso aqui, é trazer um conteúdo diferente para vocês. Eu sei que muitos que me acompanham aqui também têm o seu canal, também têm a sua vontade de criar conteúdo e o seu interesse nesse assunto de como as coisas funcionam, nem que seja uma curiosidade, tá ligado? Então eu faço esse tipo de vídeo para registro meu, para ter um conteúdo diferente e também para trazer essas informações para essas pessoas que procuram essas informações. Eu sou uma pessoa que consome bastante esse tipo de conteúdo. Todas as vezes que eu vejo que alguém que eu acompanho, alguém que eu conheço, enfim, alguém que eu já assisto, que eu assisto por aí no YouTube, toda vez que eu vejo essa galera postando um vídeo de setup e tal, eu corro para ver. Sempre adoro ver isso, tá ligado? Então é um conteúdo que eu gosto de consumir, consequentemente eu gosto de produzir também. Outro intuito de trazer um vídeo desses aqui é para as pessoas que acompanharam desde o início esses vídeos de setup. Você pode voltar e assistir desde o primeiro e você vai perceber do que eu tô falando. Quando eu comecei esse canal, eu já disse isso, eu já mostrei uma foto em algum desses setups, é só assistir que você vai achar. O meu pedestal do microfone era um controlezinho de volante de corrida que eu tinha, não usava, e o microfone era um microfone velho, enferrujado, que eu tinha da época que eu tinha banda. Era isso que eu tinha, eu não tinha nenhum celular pra fazer de câmera pra eu filmar, tá ligado? Eu não tinha uma câmera.
câmera no início, era só áudio. Mas foi com isso que eu gravei vários Nubia Adventures, foi com isso que eu gravei as lores que vocês tanto gostam aí em geral, né? A maioria dos que assistiram acabam elogiando aquelas dublagens das lores do Vatvidia. Foi tudo nessa época, saca? Só que eu sou apaixonado por qualidade audiovisual, por produção audiovisual. Por isso eu sempre tô me aprimorando na parte da edição, na parte da apresentação também, na parte da produção em si, da captura de imagem, a captura de áudio, a edição. Eu adoro me aprimorar em tudo isso, eu sempre estudo muito sobre isso, isso me traz muito conhecimento também. Lembra que eu falei que meu sonho é ter um canal para falar sobre esse tipo de coisa? Um dia eu vou ter um espaço para compartilhar esse conhecimento que eu acabo adquirindo, porque eu gosto de pesquisar sobre isso, e eu sinto muito orgulho de ver um vídeo com a qualidade visual, por exemplo, que esse aqui tá tendo, e saber que, principalmente, eu conquistei isso com a minha luta, com o meu suor, tá ligado? Isso aqui nada veio fácil, nada veio de graça. São quase 6 anos que eu tô trabalhando duro, todos os dias, fazendo esse trabalho que vocês veem aqui, para isso chegar no nível que chegou hoje e que vai estar daqui a 1 ano, daqui 2 anos, vai saber como vai estar, saca? A intenção é sempre tá melhorando. O céu é o limite, tá ligado? Do que eu puder investir aqui, eu vou tá investindo. Do mínimo dinheiro que sobrar, eu sempre procuro como melhorar o meu bem-estar, a minha estação de trabalho aqui, o meu equipamento, a qualidade de áudio, a qualidade de vídeo. Muitas dessas coisas que vocês veem aí são bastante caras, e não é porque eu tenho condições de comprar, é porque eu fiz as condições de comprar, saca? Eu trabalhei e eu me sacrifiquei para poder ter essas coisas, para poder comprar e trazer um vídeo que me dê orgulho de mostrar a qualidade para vocês hoje em dia. Então não levem nunca como uma maneira de ostentação, porque na verdade isso é uma maneira de motivar vocês, porque, cara, eu comecei do nada, com um microfone enferrujado, um pedestal que era um controle. Eu tava morando na casa da minha mãe depois de ser despejado da casa que eu tava morando, porque tudo deu errado na minha vida naquela época. Tinha acabado de terminar um relacionamento também. Tava destruído mesmo, no fundo do poço quando eu comecei esse canal. E a minha vida nunca foi fácil. Eu nunca tive facilidade em ter nada. Já passei fome, já passei dificuldade, já não tive onde morar. Mas com trabalho duro e bastante perseverança. Bastante mesmo, porque assim, você vai ter muita gente que vai te deixar pra baixo. E isso não vale só pra produção de conteúdo e ter um canal no YouTube, não. Isso vale pra qualquer coisa que você queira fazer. Vai ter muita gente pra te pôr pra baixo. Todo mundo que você conhece vai desacreditar daquilo que você quer fazer, se aquilo que você quer fazer é algo fora do comum. Se você não quer fazer medicina, advocacia ou sei lá o quê, se você quer ser algum artista principalmente, você vai ter que ser muito mais perseverante, porque ninguém vai te apoiar de verdade. Você vai encontrar apoio aí, mas o apoio vai até onde a paciência também vai. E uma hora as pessoas vão te desmotivar, vão falar pra você parar, vão falar que não dá certo, mas com bastante firmeza, tá ligado? Você consegue chegar em algum lugar. Eu tô longe de ser um cara bem sucedido, tô longe do meu canal tá grande pra caralho. Quem sabe um dia eu vou olhar no futuro pra esse vídeo aqui e falar, cara, eu só tinha 56 mil inscritos. Mas por enquanto essa é a minha realidade. Só que eu ter isso aqui pra eu trabalhar, ter essa qualidade de imagem que vocês estão vendo, é uma conquista imensa pra mim. E eu fico feliz de poder compartilhar com vocês. E eu também queria deixar um recado pra você que produz conteúdo, já tem um canal maior, consegue viver sobre disso, né, na verdade. Eu vejo muita gente que já tem um canal muito mais bem sucedido que o meu. Tipo, o meu nem é bem sucedido, pra ser bem honesto com vocês. O meu canal, ele é abaixo da média. Isso leva muita coisa junto aí, enfim, nada a ver esse assunto. Mas eu digo que eu vejo muita gente que tá muito melhor, com um canal muito maior, e essas pessoas não têm nem a mínima preocupação em melhorar a qualidade técnica deles. O cara tá ganhando alguns milhares por mês, mas ele não tem coragem de investir numa câmera, uma lente, uma iluminação que vá trazer uma qualidade de vídeo, um microfone que vá trazer uma qualidade de áudio pra ele. É uma parada que tá dando esse retorno, e eu acho que o público dessa galera, eles merecem assistir algo de qualidade, não a webcam no quarto escuro do maluco, saca? Então galera, um toque pra vocês, não é importante, não é essencial, mas também não melhorar isso, me mostra, pelo menos eu como espectador dessas pessoas, me mostra um descaso tão grande, saca? O cara que olha pro próprio conteúdo e fala, tá bom assim, não precisa melhorar. Não é arrogância, é descaso que eu vejo. Eu imagino o cara pensando, putz, os caras eles gostam assim, deixa assim mesmo, pra que eu vou melhorar? Melhora, cara. Vai te custar uma grana agora, mas porra,
Enfim, isso era só um conselho pessoal meu como espectador e como criador de conteúdo também, de uma coisa que eu, pelo menos, vejo bastante importância: qualidade visual, qualidade técnica, né? Esse é o termo. Mas enfim, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero ter sanado as dúvidas de vocês, espero que alguém tenha assistido até o final, porque o vídeo vai ficar longo, afinal de contas tem muita coisa pra mostrar aqui. Enfim, beijo, até a próxima, gente. A gente treina a Bíblia. Hoje eu tô... Tá difícil de sair as palavras, né? Tô gago, meu Deus. Mas é isso aí. Um beijo e tchau. Falou.